Então, gatonas e gatos, nós, como eu falei, nós estamos aqui num sítio pertencendo ao município de Remígio, onde a proprietária vai falar um pouquinho do projeto desse sítio, não é isso? Que é uma associação de turismo rural e cultural de Remígio. Então, a senhora pode explicar para a gente? Pois favor. É, meu nome é Vânia Santos, né? E eu sou ativista cultural e ambiental. Sou professora, sou artesã. E há mais ou menos 25 anos eu trabalho o resgate da cultura da comunidade e do município. Especificamente a cultura das loiceiras da região, que são mulheres que produzem peças de barro artesanalmente, usando técnicas ancestrais, né? E comecei o projeto de início para mostrar para as pessoas, essas mulheres que viviam no anonimato, e que carregavam essa herança cultural muito importante, que através dessa herança conta o início da fundação desses municípios, tanto Areia como Remígio. E hoje trabalho com os jovens da comunidade, temos um projeto chamado Sons da Tapera, que trabalhamos com 62 crianças e adolescentes e jovens, onde trabalhamos a herança musical, com sanfona, teclado, violão, canto. E com as mães nós trabalhamos a produção de peças, né? Trazendo motivação para que elas continuem produzindo. Esse espaço ele foi criado com o objetivo de mostrar para as pessoas que aqui existe mulheres que trabalham há muitos, muitos séculos, porque aqui já foi encontrado vestígio de cerâmica com mais de 1000 anos. Então é uma cultura milenar e que vivia escondida entre as paredes de barro chamado Tapera. Por isso o nome Tapera é uma homenagem à história dessas mulheres, as quais eu sou descendente delas. E a gente está aqui divulgando, ensinando para as novas gerações a cultura das loiceiras, e junto com a tapera a gente trabalha outros tipos de cultura que são produzidos aqui no município. Tá, muito obrigada, Deus abençoe, foi ótimo conhecer aqui, eu chamo um sítio, né? É. E conhecer a senhora, certo? Obrigada, eu que agradeço. Deus abençoe, gratidão sempre. Amém. Um beijo de luz para vocês. E pelo lindo trabalho. Obrigada.